sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao primeiro podcast do grupo UbiAgro, o Ubi em Prosa. Eu sou a Agnes Maria e vou estar aqui apresentando esse programa com vocês. Uma satisfação enorme estar aqui com todos vocês. Sejam muito bem-vindos ao Ubi em Prosa. Então, hoje, para começar, nós temos convidados super especiais, né? Especialíssimos! Mas antes disso, deixa eu me apresentar, né, gente? Meu nome é Letícia Mazzarini, eu sou da área de marketing do Grupo UBI. E junto com a Agnes, nós iremos conduzir esse podcast, que não é um podcast apenas sobre o agro, né, Agnes? Não será, não. Vamos ter muitas pessoas, mentes brilhantes, e mostrar para vocês aí como a gente formou com essas pessoas o Grupo UbiAgro, o grupo que a gente tem hoje atuando aí no mercado do agronegócio. E para começar, convidados super especiais. E, gente, eu não aguento mais. Todo mundo vem aqui, fala, a gente fala, meu, vem conhecer a sala imersiva da Poliexose. Não, eu queria tirar uma foto com os primos, eles já chegaram aí. Então, para iniciar o nosso podcast, os primos agro. Gente, muito obrigado, viu? Satisfação enorme estar aqui, né, João? Gente, tá bom demais da conta. Ó, parabéns pelo... Nós já pelo é família Ubifol, já. Então, não tem jeito. Não, a Letícia é mãezona nossa, a Agnes também. Poxa, já mãe. Irmã. Irmã, né? Irmã. Então, prima. Irmã. É porque de vez em quando puxa uma orelha, dá uma dica, é por conta disso. É verdade. Bota no cantinho da disciplina, gente. Mas, ó, parabéns pelo projeto e eu tenho certeza que vocês os tocando vai ser top demais da conta. Nossa, né? Massa demais. Já gostei demais dessa abertura e vai ser um sucesso isso e aqui. E nós tá aqui na Agrishow, inclusive, né? É, na Agrishow, diretamente. Olha aí, que massa. Diretamente da Agrishow aqui em Ribeirão Preto, né? E vamos começar com o pé direito, né, gente? Vambora. Bora. Pra começar, sabe o que eu queria? Que vocês contassem como é a relação de vocês com o agronegócio, com o agro. Vocês fizeram agronomia, né? Acho que muita gente não sabe. Então isso. Eu queria que vocês contassem essa história. Faz as honras aí, João. É, a turma pergunta muito dos vídeos, às vezes não sabe, né? Vocês é produtor, vocês é agrônomo, vocês não é nada disso, como é que é? Então, desde pequeno, o Eduardo sempre foi criado na roça, né? Meu pai e o pai dele são irmãos. E eles são produtores rurais de soja, né, parte de grãos aí, sorgo também na safrinha, milho às vezes. Então a gente já cresceu nesse meio, né, aí a gente logicamente sempre foi apaixonado por agronomia e hoje formados engenheiros agrônomos, produtores rurais também, agora influenciadores também. Agora influenciador também no agro. Então o João resumiu aí, gente, o agro tá na veia da família nossa aí desde sempre. E nós continuamos aí, fizemos o curso, atuamos no mercado, somos produtores hoje e também influenciador aí. E sua voz é assim mesmo, Eduardo, ou não? Não, eu tô com um pouquinho de fita aqui, mas nada que um aminoácido não resolva. Eduardo. E os primos nasceram antes do agro, né, gente? É verdade, com certeza. Porque parente a gente não escolhe, né? Parente, fazer o quê? Um pouquinho de parente ruim tem mesmo. Rapaz, eu não sei... Quantas vezes eu tenho que olhar pra cara do Duarte, gente, eu não aguento mais. Né? Já tá enjoando, já? Não, Deus o livre. Não, mas bom demais. Meninos, e conta pra gente como é que surgiu os primos agro, né? Então, Lê, o João tava em Formosa, né, João? Eu tava em Pirapora, no norte de Minas. E quando a gente voltou, eu e o João na infância até chegou a morar junto, nós era sempre muito unidos. E quando a gente voltou, nós... Começamos a juntar pra fazer algo, sabe? Falou, velho, vamos fazer alguma coisa. Aí nós escrevemos um e-book pra galera que tá na faculdade, os graduandos, recém-formados. E aí o João teve uma sacada e falou, velho, como que nós vai atingir muita gente com esse e-book, né, João? É, na verdade, nós queríamos fazer alguma coisa junto. Nós sempre foi muito próximo e tal. E a gente sempre seguiu, tipo, sabe aquela turma Thiago Nigro, Bruno Perini, Joel Jota? E nós acompanhava eles, queria aprender sobre tudo, né? Falou assim, rapaz, como que... Esses caras conseguem influenciar a galera, ensinar ao mesmo tempo e ter uma imagem dentro do setor deles expressiva, né? E o Eduardo falou, cara, a gente quer empreender também, a gente quer fazer alguma coisa, a gente quer tocar um nosso negócio. E interessante que a gente começou um mastermind nós dois lá, isso, né? Que é juntar nós dois toda... É, nós combinava de terça-feira, aí eu ia lá na casa dele, nós fazíamos um rango lá e, assim, fritando ideia, sabe? Pensando no que a gente ia fazer. Aí quando a gente abriu o Instagram no meio de 2021, a gente falou, velho, vamos abrir, vamos deixar ele fechado. Na verdade, abrir e deixar fechado, não. Nós criamos o Instagram e deixou ele fechado durante 6 meses. Pra treinar, tentar ficar melhor durante na câmera ali, né? É. Aí nós percebemos que não ia melhorar. Não ia melhorar, aí nós abriu depois de 6 meses. Mas foi isso, aí
o intuito nosso no começo era tentar ajudar a turma da faculdade, o graduando, né? Porque nós passou por isso, é uma dor muito grande. Rapaz, tá lá na faculdade, você fala, ixi, que eu não sei nada? Porque parece que você não sabe nada. É. Você estuda 5 anos, parece que você não sabe nada, né? Aí aquela insegurança total, aí nós queríamos mostrar o dia a dia. Só que no começo nós era bem técnico. E não era muito nossa cara falar tecnicamente e tal. Aí foi fazendo uns vídeos, tinha turma que gostava do conteúdo. Aí uma hora deu a ideia, falou, rapaz, vamos fazer um trem cômico. O Duarte fez um vídeo brincando uma vez. Na verdade, a gente começou alguma coisinha, mas quando a gente começou a virar a chave, esse... igual nós falou, parando em escola. Ele pegou, nós tava na roça, ele passou a mão numa bosta de vaca e tacou no meio das minhas costas. Aí o vídeo tomou uma proporção grande, aí nós começou a atender mais pro lado cômico. É, nós atendeu pro lado cômico e, vixe, aí, tipo, outubro, né? Outubro. Outubro do ano passado, nós tava com, tipo, começou outubro com 1.500 seguidores. Aí, tipo, novembro nós já tava com 30, aí... Janeiro com 100. Não, aí eu lembro que entrou dezembro 50, no final de dezembro 100. 50 mil num mês e uma doidura, Eduardo. Rapaz, o que tá acontecendo nesse Instagram? Nós não entendendo nada e a turma mandando um monte de coisa no Instagram. Aí virou doideira, gente. E esse e-book era pra ajudar o pessoal que sai da universidade, isso, que vai pro mercado de trabalho, que não tá sabendo. É. E pra vocês fazerem a transição do mercado de trabalho pra vida de blogueiro. Quem que ajudou vocês? Gente, foi complicado, pra falar a verdade, né? Mas assim, o e-book, ele existe ainda, né? Lógico que não acaba, mas assim, a gente quer usar ele em alguma oportunidade ainda. Dá pra baixar o e-book? Não, ainda não, não tá disponível, mas ele tá totalmente pronto. Não liberou ainda a parte de edição dele, imagem, né? Design, né? O design dele. Tá tudo pronto, só que a gente quer fazer um curso lá na frente, alguma coisa, né? Aí a gente já linkava esse e-book, disponibilizar ele pra galera. Mas o e-book é 7 passos que irão te colocar no mercado de trabalho. Então, legal. É experiências nossas, porque a partir de quando a gente saiu da faculdade, a gente ingressou muito fácil no mercado de trabalho e, tipo, o aproveitamento nas entrevistas era muito legal e tal. E a turma sempre perguntava pra nós, rapaz, o que vocês fez? O que vocês conseguiram? Como que foi? Aí eu falei, rapaz, vamos prosear com a turma nesse sentido. Porque às vezes a galera fala, isso, e a gente vê totalmente diferente, perfeito, né? Como levar uma bom. Entrevista e tal. Aí a gente fez isso aí, muito ficou bom, top, João, né? Muito bom. A gente conta a nossa história ali, conta algumas coisas e passa uma dica, né? Porque às vezes, igual o João falou, a turma tá lá na faculdade, mas, cara, e depois? Não tem ninguém ali do mercado pra chegar ali e contar pra ela como é que funciona o mercado de trabalho. Então, esse era o nosso intuito na época. Top. Não é só sair com canudo, né, gente? Tem muita coisa por trás. É isso aí. E, meninos, fala pra gente, assim, em que momento que vocês deixaram de ser João Vitor, Eduardo, e passaram a ser seu Eduardo e o João? Como que as pessoas passaram a reconhecer vocês, assim? Qual o momento que deu um estalo e falaram, caramba? A todo momento, nós ficamos tentando... imaginar isso aí. Onde que foi a virada de chave, né? Eu acho que ela é crescente, ela vai... Essa pergunta que a Lê fez, eu nunca recebi. Obrigado, inclusive. Porque fez eu refletir, porque a gente veio no vídeo, meu nome é Duarte, então ele falava seu Duarte, porque eu caracterizo o produtor ali, e João, mas... Foi, acho que transformou bem, assim, leve, sabe? Não foi um... Acho que a turma começou vendo o lugar, até minha mãe hoje me chama de seu Duarte. É. Então, e pareço um senhor, né, agora, né? A turma fala, o senhor não quer vir aqui e eu tenho 25 anos. E o legal, o chapéu caracterizou muito, né? Sim. Hoje é a segunda pele do Duarte, ele não tira mais esse chapéu, rapaz, né? Não, te de noite, de madrugada. E o seu Eduardo, ele tem inspiração em quem? Lê, eu vivo meu avô, meu pai, meu tio, porque... Eu acho que o conteúdo conectou bastante com a galera, porque ali tem um AT, por exemplo, que é o Juninho, que sou eu também. Eu fui AT 3 anos, sabe? A minha vida inteira de formado, eu fui AT. Tem o consultor, que é o João. O João foi consultor durante 3 anos. Então, cada personagem, vamos assim dizer, não é muito um personagem, sabe? Nós não precisa ensaiar, mudar, porque a gente viveu isso. A gente sabe como é que é. Então ali, com certeza, é meu pai, os produtores que a gente atendeu também, né, João? Então dá pra E vamos trazer. Mandar um abraço pros ATs, né, gente? Não, não, eles merecem, eles que trabalha movimentam demais. Essa era uma das próximas perguntas que eu queria fazer, assim, porque
vem os memes. Eu, particularmente, já falei pra vocês que eu amo o vídeo do boné, que a gente é do marketing. É aqui, ó, gente, cadê meu boné? É. E aí é isso. Então, assim, é, vocês contam esse dia a dia mesmo, né? Sim. Tipo, do que dos apuros que o ateu, que o revendedor, especialista, no caso da Obifol, especialista em nutrição vegetal, passa. É isso. Então, aí, assim, é, isso são histórias que vocês vivenciaram também, que vocês escutam, como é que é pra criar um... Nossa senhora, eu, por exemplo, eu... E, você ter base, a hora que a gente soltou o vídeo do AT, a turma gritava, eu nos lugares falava, cadê meu boné? E eu trabalhava na empresa ainda. É. Então eu nem ligava que era do vídeo, eu achava que eu tinha prometido boné pro cara mesmo, porque eu prometo boné pra todo mundo. Aí eu falei, rapaz, eu não te entreguei? E ele, não, eu tô brincando por causa do vídeo. Eu falei, nossa, o vídeo. Então era um bom negócio que conectava muito mesmo. Eu andava com boné no carro, a hora que ia ver, ele chegava numa roça, já entregava tudo, já não tinha boné mais. Aí você prometeu pro outro cara lá. E, gente, tem um negócio que a turma não esquece, é um boné, um não. brinde que você prometeu. É eterno. Não, é eterno. No, e aí eles falam até assim, ó, brinca com a concorrência e tal, olha lá. Você vê um canivete no bolso do cara lá, da empresa tal, eu ganho, ó. É. Tá vendo? Aí você tem que se virar pra você e arrumar. É uma coisa assim, ó, às vezes você vê a pessoa muito pouco, sabe? Aí você promete um boné pra ela, acabou. Nunca mais ela vai te esquecer. Não, não. E outra, ela começa a aparecer em todo lugar. Você tá num restaurante, você tá no mercado fazendo compra, ela tá lá procurando o boné dela. E o legal do vídeo foi isso. É. No final do Duarte sai até de dentro da represa. De dentro da represa, perguntando cadê o boné. Agora eu tô entendendo, agora tudo tá fazendo sentido pra mim. Por que que o meu time pede tanto boné, né? É, não, você tem que ver. O dia a dia do agrônomo no campo... Rapaz, ele fala, meu Deus, tem hora que parece que eu vou numa loja comprar um boné que nem é de empresa, eu vou dar um boné pra esse cara. É, não. Mas aí não tem graça, né? É, é verdade, ele gosta do boné da empresa. Eu tenho uma última pergunta, que é vida de famoso. Nossa. Porque vocês me contaram uma história de vocês saindo do evento em Uberlândia. Sim. Como que foi isso? E como que vocês estão lidando com esse negócio de todo mundo querer tirar foto com vocês? Nossa, eu particularmente, desculpa, João, vou tomar a frente aqui. Eu gosto demais. Eu adoro contato com a turma. A turma do agro é um público, assim, ó, muito respeitoso, muito carinhoso. A energia... Eu saio daqui cansado, só que, assim, ó, com uma positividade, com uma energia muito boa, sabe? A turma não é invasiva, né, João? Não chega... faltando com respeito. Nós nunca sofreu com isso, pelo menos da minha parte. Então, inclusive lá na FEMEC, a gente, eu acho, foi um lugar que não assustou, né? Eu acho que foi um lugar que não assustou de fato mesmo. Inclusive, no começo, o primeiro lugar que nós foi, acho que foi num evento Santa Cruz do Rio Pardo, a empresa fechou com a gente e falou assim, ó, vai lá. Eu falei assim, Eduardo, esse povo é doido, rapaz. Eles querem que nós vai lá pra fazer o quê? Eu falei assim, não, vocês vão lá e vocês vão tirar foto com a turma. Eu falei, vocês estão ficando doido, tirar foto. Ninguém vai reconhecer nós, não. E eu falei assim, Eduardo, não vai passar uma vergonha danada lá. Esse povo chama nós e nós não vai saber o que vai lá. A Eduardo falou, rapaz, vocês estão pagando pra nós ir lá, alguma coisa eles estão sabendo que nós não sabemos. É. Eu falei, vamos lá então. Aí nós já deu uma primeira assustada, a turma aí começou seu Eduardo, não sei o quê, foto pra tu quanto é lado. Falei, rapaz, esse trem da internet é atrapalhado. Aí em Uberlândia, nós fomos numa empresa lá também, aí a moça do marketing falou assim, ó, eu vou esperar vocês lá na entrada pra não causar tumulto. Aí o Eduardo começou a achar o bico eu aqui tumulto, esse povo tá doido também. Aí, nós pegou e nem avisou ela, né? Falou, vai nós mesmo. Rapaz, a hora que nós entrou, porque a FEMEC lá, ela é menor, tinha muita gente. Então, isso, qualquer lugar que você ia, era muita gente. Rapaz, a hora que nós entrou ali, já parou, nós já não conseguiu sair dali. Aí já apareceu ela com uma turma da organização, falou, vem pra cá. Nós já passou debaixo de umas árvores lá escondido pra poder chegar no stand. Mas inclusive tem que mandar um abraço pro pessoal de Uberlândia, porque é o nosso maior público hoje no Instagram. É o maior público. E a galera de lá, você tá doido, mano. Receptiva também, carinhoso demais, né, João? Foi top demais. E o time da Uber é super engajado também, né, pessoal? Sim. Nossa, pessoal senhora de Paragominas. Toda hora eu recebo do meu time. Eles vão vir pra Paragominas? Verdade. Traz eles pra Balsas, traz aqui no Paraguai. A gente, vocês até tinham feito uma pergunta, como que vocês começou a perceber esse negócio da fama do trem? Foi negócio de longe mesmo, sabe? Sei lá, turma, não é aqui do Amazonas, não é aqui Paraguai. Da Bahia, não é do Paraguai. Eu falei, rapaz do céu, como que esse trem é doido, né? Não, é muito tá além, né, do que você é, achou. Tudo quanto é... Não, a turma de... A hora que postou que nós vai estar lá em Paragominas... Já nossa, vem um monte de gente, que top, eu vou lá ver vocês, nossa... Falei, rapaz, Paragominas, mas véio, a Letícia tocou um ponto que... Cara, a galera da Ubifol, eles... Tipo assim, ó, eles pegam todos os vídeos, parece, quando nós postamos alguma coisa da Ubifol, você vê lá nas menções,
tá todo mundo. O Bifol é top, o Bifol é top. E aí eu acho que tem uns GIFs no Instagram da Bifol, né? E a turma já vai... Nossa, você tá doido, né, mano? O time é engajadíssimo, então... Agora reforçando aqui, viu, Matheus, todo o time aí da Regional Portal da Amazônia, os primos estão indo para Paragominas, viu? Olha aí, moçada. Vamos esperar o primo usar. Já é final de mês agora, né? É no final desse mês. Final desse mês. Final desse mês, hein? É Deus demais, quiser, vai tá chegando lá. É isso. Meninos, e pra gente finalizar, João, a pergunta que não pode faltar, né? Fala pra gente a importância do aminoácido. Gente, no, olha, esse trem do aminoácido foi outra coisa que pegou. Olha que nós estamos andando, né? 5 litros de aminoácido, a turma brincando, né? 4 litros de aminoácido, hein, mesmo? Porque hoje o aminoácido do campo, ele ajuda demais, né? E por isso que a gente fez esse tipo de brincadeira, porque eu brinco com o Duarte que é como se fosse um soro na veia da planta, né? É. Então ele ajuda a planta a passar por tudo quanto é estresse, o metabolismo dela acelera. Então isso é muito bom. Aí eu brinquei, né? Exagerei no vídeo lá, falando que era 6 litros de aminoácido, né? Porque a turma gosta bastante de recomendar, porque sabe que dá uma diferença visual. Então, você tá lá, o agrônomo que estiver assistindo nós aí, recomenda o aminoácido pro produtor, ele vê visualmente a diferença. Sim. Na planta. Muda a cor, muda o porte, ela desenvolve mais rápido. Então, por isso que a gente gosta tanto de recomendar aminoácido, né? É, logicamente, não vai ser 6 litros por hectare, né? Que mão... Plus, por exemplo, 0,5 litro, 1 litro aí, doses menores, mais interessante. Mas é tudo uma brincadeira aí, né, Sudão? Não, você tá doido. E esse foi um vídeo realmente que, quando a gente soltou ele, foi um vídeo muito importante pra nós. Porque ele brincou, ele atingiu a galera, quem tá no agro mesmo, né? É. Os engenheiros agrônomos. Então, foi hoje, assim, eu acho que... Mais que bora sortar a aplicação, eu acho que a turma brinca com esse trem de aminoácido, rapaz, né, João? Do céu, é gigante mesmo. Bom, isso. Já recomendou um aminoácido aqui, então recomenda pro pessoal o nosso Ubicast. Gente, nós achou, primeira coisa, nós já achou o nome legal demais, né? Não, Ubimprosa, né? Nossa, raiz demais, ó. Cê tá doido. Naturalzão, nome sem inventar muita moda, não, estilão muito bom. Nosso, raiz de muito conversar bom. Mesmo. E muito legal aqui, naturalidade, é. Sim. Isso aí, é o bate-papo que nós gostamos, a turma gosta de assistir. Não, também. Turma, ó, e vai estar disponível quando? Sexta-feira, 12:00, hein? Gente, nós vamos divulgar esse trem pra caramba, porque não é mais um podcast só sobre o agro, não é isso, Léo? Apenas sobre o agro. Aí já tá aprendendo, ó. Tô ficando bom nesse tá. trem. Parabéns pelo projeto, viu? Gente, top muito demais. Muito obrigada. Então, assim, pessoal, estamos muito felizes em... lançar esse podcast, né, Agnes? Sim, é um projeto sem dúvida. Que finalmente saiu do papel. Finalmente. E uma honra começar esse programa zero aqui, né, com vocês. Top demais, olha aí, gente. Muito obrigado, massa. Muito obrigado. Lisonjeado, nós tá. Uma honra. Eles vão voltar, né, Agnes? Ah, não, com certeza. Tem que ter parte 2, parte 3, parte 4. Parte 10. A parte 2 a gente vai falar da Rosana, vamos bora. A Bruninha tem que vir, galera. É verdade, a Bruninha tem que voltar. Top demais, gente. Muito obrigada, seu Eduardo. Muito obrigado, moçada. É isso. E até a próxima, né? Até a próxima. Valeu, moçada. Abraço. Abraço. Bom, pessoal, nós estamos de volta. Como comentamos no bloco anterior, temos muitos convidados especiais. E dessa vez, nada mais, nada menos, né, Agnes? O Big. O Big. O Big Boss. Fabrício Simões. E o nosso convidado muito especial, vindo lá do Nordeste, Danilo Ferreira, nosso gerente. Então, Danilo, Fabrício, sejam muito bem-vindos. Legal. Obrigado, Agnes, Letícia. Prazerzaço estar aqui inaugurando o nosso Ubimprosa. Aqui na Agrishow, né? Diretamente de Ribeirão Preto. É isso aí, é uma feira que a gente tem um carinho enorme, né? Assim, primeiro que estamos muito perto, Uberaba, Ribeirão Preto. Sim. E aqui a gente tem um grande investimento, a gente traz grandes clientes para cá. Então é um momento que a gente adora estar aqui. E agora com o Ubimprosa, né? Inaugurando aqui o nosso podcast. Exatamente. Falar um pouco da UB, falar um pouco deste evento. E tudo aqui a gente está construindo. Vai ser um prazerzaço. Obrigado aí pelo convite. Está inaugurando aí o nosso primeiro podcast. Nós que agradecemos. Meninas, muito obrigado aí pela oportunidade de estar participando. Essa feira, ela tem uma presença muito grande dos nossos clientes do Nordeste. E, rapaz, ontem foi impressionante, Fabrício. Eu não parei um minuto. Ele nem conseguiu trazer aqui... Chegar mais perto do microfone, gente. A gente vai precisar chegar mais perto do microfone para chegar mais perto do público aqui. Ontem nós recebemos aqui 7 usinas no nosso stand. E é muito legal, sabe por quê? Porque o que é que eu vejo?
que o pessoal, esse momento ele é muito importante para a gente, da UBFOL, porque quando um cliente nosso chega aqui e vê hoje a Road UbiAgro, ela vê que não é questão de um produto, não é questão de um folhear em cana. É uma proposta muito mais superior, né? Então, o pessoal está saindo aqui muito impressionado com que tá, como é que está nosso momento, né? Então, legal, muito bom. Eu acho que esse é um dos objetivos do podcast também, mostrar para os nossos clientes, para o público que vem até aqui, as mentes que estão por trás da formação do Grupo UbiAgro. Então, assim, apresentar também quem é a alma do negócio, né? Quem é que faz o nosso balde amarelo, quem Exato. É que movimenta os nossos valores. Então, acho que cada vez mais a gente vai tentar trazer Legal. Isso em cada programa aqui para vocês, aí. Né? Fabrício, primeira pergunta vai para você. A gente sabe que hoje a UbFol e a Road, né, se tornando uma multinacional presente aí em praticamente todos os estados do Brasil. Claro. E aí a gente passou por diversas dificuldades ao longo desse tempo, superando tudo isso, né? E acho que assim, o resultado disso é uma história próspera. Sim. O resultado é uma prosperidade. Eu queria que você contasse sobre esses desafios, sobre essa trajetória e o que, que leva a gente a ser uma plataforma de especialidades tá hoje para o agronegócio. Muitas perguntas. Exato. Calma. Eu não sei se o podcast vai ter tempo da gente explicar tudo isso. Eu perguntei muita coisa, mas vamos tentar sintetizar isso daí. É bem, né? Complexo a história. E aqui é um momento muito legal que acho que pela primeira vez a gente traz, talvez de uma forma mais completa, a estrutura da holding, que ela foi constituída em 2021 para justamente ser uma plataforma de soluções especiais para o agronegócio, né? Então, a partir de 2021, a gente começou a pensar no modelo de diversificação, no modelo de verticalização do nosso negócio, pensando muito nessa trajetória de longo prazo. Então, em 2021, a gente consolidou isso dentro de uma holding, criamos algumas iniciativas de diversificação. História da UbFol, uma história, você falou muito de história, né? Uma história sensacional, uma história de muito desafio. Esse ano a gente completa 38 anos, agora em agosto, e a UbFol proporcionou com que a gente pudesse consolidar e criar esse modelo de diversificação que aqui na AgriShow a gente está podendo apresentar isso, tanto em soluções digitais, comum, que é o nosso hub de inovação, como a estrutura de investimento também, em algumas startups que a gente já iniciou a partir de 2023. A linha Cover, né, que é uma linha de aditivos e micronutrientes para a indústria de NPK. A Vitalis, que é o nosso bebezinho aí, né, nosso bebê mais novo, apesar de caçulinha. Já... Caçulinha aí, que a gente tem um carinho enorme, né, por tudo que representa no agronegócio. A linha de defensivos biológicos, né, de soluções biológicas que a gente está trazendo a partir de 2023. Apesar de ser a caçulinha, já são aí quase 4 anos de desenvolvimento, né? Sim. Estamos construindo uma das melhores fábricas em defensivos biológicos do Brasil, que fica em Uberaba, um site de aproximadamente 40 mil metros quadrados. E a Alas, operações logísticas, a gente tem pensado muito nessa cadeia logística, no desafio que é a logística para dentro do agronegócio, principalmente para o setor de insumos, né? A parte de armazenagem, a parte de transporte, a gente tem pensado em soluções completamente diferentes do que o mercado tradicional logístico hoje opera. A gente sabe que é um gap hoje, né? Da cadeia de insumos, do agronegócio como um todo, então a gente tem olhado muito para esse setor. E a própria UbFol, né? A UbFol que proporcionou tudo isso, são 38 anos, que a gente completa agora em agosto, numa trajetória de muito desafio, porém muito sucesso, né? E eu divido muito a nossa história em momentos, né? Então, para não ir muito lá atrás, a gente teve um grande momento de uma estruturação muito grande do negócio, que são desafios que eu sempre falo, que são desafios setoriais, né, Danilo? Assim, desafios... de pessoas, desafios de estrutura de capital, de como fazer um financiamento do seu negócio num prazo safra que é super alongado, né? Então toda a indústria do agronegócio tem uma dificuldade, necessidade de capital de giro muito grande, então como se financia através disso? Então lá atrás começamos um processo de mercado de capitais que a gente pôde olhar para o processo de crescimento de uma forma estruturada, sem colocar logicamente a empresa em risco. A gente investe muito em governança corporativa, né? Uma empresa que
ela tem um capital nacional, né? Os fundadores são fundadores de origem brasileira, então a gente investiu muito em governança corporativa, né? Entendendo os movimentos que eram necessários para poder ter uma estrutura mais adequada, estrutura de pessoas, estrutura decisória mais adequada. Construímos uma das melhores fábricas do agronegócio, né? Então tudo isso eu falo que é uma fase de muita estruturação do negócio, de desafios que eram muito setoriais, assim, de como romper um modelo de negócio que é muito pulverizado, que tem as suas dificuldades, por ser um negócio, tem muitas empresas que estão na cadeia de nutrição vegetal no Brasil, e a gente pensou de uma maneira super diferente, né? Muito audaciosa, muito criativa, para poder posicionar o Befol em padrões de gestão, em padrões de processos, em padrões de governança bastante sólidos, né? E isso pôde proporcionar um novo ciclo, que é o que eu chamo de evolução do negócio, né? Que é esse ciclo mais recente que a gente está vivendo, assim, nos últimos 4 anos, né? Que é, poxa, como é que a gente cresce agora de uma maneira estruturada, investindo em pessoas, investindo muito em cultura organizacional, numa estratégia de longo prazo. A gente acredita que passa muito por cultura e valores, né? Para a gente não se perder durante essa trajetória, a gente ter sempre o foco, né? O olhar no futuro, mas os pés no presente. A gente é uma frase que eu uso muito. E, Fabrício, num momento, né? Momento também de uma mudança de mercado muito rápida, né? Muito rápida. Então, né, isso, Danilo, realmente. Foi muito assertiva as decisões, né? Porque a partir de 2019 a gente iniciou esse ciclo de transformação do negócio, de evolução e transformação do negócio, né? A gente desafiou muito a empresa, né? Desafiou uma empresa do ponto de vista de pessoas, de cultura, de pertencimento, né? É um grande case de gestão de mudança que a gente viveu na Befol nos últimos anos. Eu acho que o sentimento que a gente tem aqui hoje na feira é que isso está muito consolidado, né? Então, quando a gente olha, né, as pessoas engajadas, as pessoas se projetando nesse futuro... Foi além do que você tinha de expectativa? Acho que não sei se foi além, foi assim, sabe, Agnes? A gente planeja, logicamente a gente estrutura, mas a prática ali ela é completamente diferente, né? Falar que a gente não ficou com medo, eu acho que seria uma grande mentira, né? Acho que a gente tem que ter muito essa humanização da gestão também, né? De trazer esse lado, talvez, da humanização desses sentimentos que geralmente eles fazem parte, geralmente não, com certeza eles fazem parte do processo decisório, porque você está mexendo com vida, você está mexendo com carreira, você está mexendo com parte financeira de toda uma organização. Então são decisões que não são fáceis. Então poder fazer com que essas peças hoje se encaixassem da forma como a gente vê aqui, né, as pessoas se relacionando no nível pessoal, no nível profissional, podendo trazer clientes, né, fazer conexões em rede como a gente faz aqui hoje. Nós mais que dobramos o número de pessoas da Befol em menos de 2 anos e meio, né, nesse processo como todo. Então, assim, esse desafio você chegou, é uma, né? Você, Letícia, né? Também. Eu já estou um pouquinho mais de tempo, o Danilo também já está um pouquinho mais de tempo. Então, acho que o prazer é viver, né, essas fases do negócio, mas podendo sempre olhar para esse futuro e projetar a estratégia da empresa para esse futuro, olhando o ambiente de negócios que a gente está vivendo, olhando como as pessoas se aderem a essa estratégia. O mercado está se consolidando, está mudando num ritmo muito acelerado. Então, o que isso gera de impacto dentro do nosso processo para poder estabelecer uma boa relação, uma boa estratégia, seja no curto ou no médio prazo, né? Então, assim, é um barato, acho que dá frio na barriga, né? Acho que já foi maior o frio na barriga. Eu acho que aqui a gente consolida realmente, de fato, né, todo um processo de uma transformação muito grande e pode projetar o futuro de uma maneira muito mais assertiva, né? Mudança sempre vai ter, sempre faz parte do nosso dia a dia. A gente está aqui hoje num ambiente super inovador, né? Para nós, para a nossa história. Um pouquinho das vezes, se eu conseguir responder, resumir, a resposta é longa. Não, arrasou, trouxe todas as informações. E acho que o principal é que pensar que a gente vai desdobrar isso. Tem mais podcast pra vir por aí. Bora. Eu vou te captar novamente pra gente fazer um programa inteiro só com o Fabrício. Vamos ter a parte 2 depois, né, Agnes? A gente tem que fazer um programa com ele, cada fase, porque ele tem cada... Tem várias fases. Ele tem um...
argumento muito forte aí. Ô Danilo, a história da Ubifol e do Fabrício, ela se mistura, né? E a sua história com a Ubifol? Como é que a Ubifol entrou na sua vida? A minha também. A minha, ela começou, eu criança ainda, né? Até falei numa reunião que nós tivemos aí há pouco tempo com os gerentes, com a diretoria, eu fui criar. A gente fala muito, não sei se vocês já escutaram esse termo, o chip da Polexosa, o chip da Ubifol. Depois que entra o profissional da Ubifol, ele fica inegualável nesse mercado, né? Você é o sangue amarelo, né? Do bode amarelo. E aí, o que é que acontece? Eu, criança, 10, 11 anos de idade, meu pai começou a Ubifol no Nordeste. Começou com 1 quilo de produto. Aí, no início, né? A empresa tinha 3 anos. E aí, desci 1 quilo de produto. Meu pai fez os PGDs naquela época. E aí, começaram a ter os negócios. E aí começou a história da Ubifol. Mas aí eu, em casa, criança, meu pai chegava em casa com uma fruta lá, uma manga. Uhum. E dizia assim, pessoal, essa manga aqui tem Ubifol. Essa é a melhor manga que existe. A gente comia, criança, meus irmãos, minhas irmãs. Que manga maravilhosa. Ah, se chegasse um maracujá lá em casa, era tem Ubifol. Então, esse chip ele foi implantado desde cedo. E aí, nesse processo todo, eu estudei, fiz agronomia, fiz técnica agropecuária, fiz agronomia. Tentei entrar ainda antes de fazer agronomia, mas ele não deixou. Depois eu entrei. Quando eu entrei na Ubifol, a Ubifol ainda era uma empresa pequena, apesar de ela já se posicionar como uma empresa grande, né? Ela já tinha um quê a mais que no mercado a gente não via. Uhum. E aí eu comecei a trabalhar na Ubifol e... um desafio muito grande, porque a gente tem hoje uma empresa super estruturada, né? Com todos os departamentos, governança. E naquela época não tinha, né? Então, eu tive que fazer aquele negócio acontecer naquele momento e com pouca retaguarda, vamos dizer assim, né? Mas a gente tinha um propósito e vamos seguir. E aí, nesse meio tempo também, uma coisa que mudou muito e me fez assim, acho que foi uma acelerada mais no meio do caminho. Foi a entrada do Fabrício na Ubifol, porque eu tô falando isso porque eu tinha algumas referências de outras empresas mais estruturadas e eu olhava assim, poxa, onde é que a gente vai chegar com isso aqui? Eu via uma mudança, né? Aí quando o Fabrício entrou, começou, teve um pequeno momento de estágio comigo lá, coloquei ele num lugar bem friozinho. Colocou lá no Piauí, campo, 40 graus Celsius. Mas então, mas Piauí. Assim... Piauí, gente, vocês estão ouvindo o trovão aqui? Esse aqui é a nossa Polexose, tá? Exatamente. A gente está aqui na feira com uma ativação aqui do lado da sala do podcast, com a ativação que está mostrando a nossa tecnologia exclusiva, que é a Polexose presente nos produtos Ubifol, tá? Então, não assim, se assustem, né? Não se assustem, vocês podem vir ao stand, conhecer, ver mais, né? Vim conhecer mais as nossas tecnologias e conhecer mais aqui do pessoal que trabalha aqui com a gente. Então venham aqui pro stand da Ubifol. Desculpa te interromper, nada, foi só para contextualizar o público aí, do que tá acontecendo. Então, quando eu falo essa fase da entrada do Fabrício, foi quando a gente ainda muito novo, né? Eu mais velho, mas ele iniciando a carreira dele. Eu sempre falei pro Fabrício, cara, a gente tem que abrir os olhos, porque a gente precisa padronizar essa empresa. Eu via já, o Fabrício, ele foi muito bem preparado pela empresa, no falar de família, preparo familiar, a empresa mesmo preparou e ele começou a trazer justamente essas mudanças. Nesse meio termo, para encurtar a história, chegou um momento que eu olhei assim, problemas, mudança de geração, e aí teve um dia que eu desisti, ele sabe do que eu estou falando, mas eu não vou seguir não. Aí ele me puxou e disse, não sai não, a gente vai junto nessa, a gente vai vencer esse momento e a gente vai mudar, vamos fazer junto, vamos. E aí isso foi muito legal, porque eu não tive uma escola, que a maioria dos agrônomos tiveram de passar por multinacionais, empresas. Mas eu passei, eu acho que o meu grande aprendizado que eu tive foi de conseguir estar hoje numa empresa que tem um modelo, eu acho que até muito mais, Fabrício, eu considero hoje, do que algumas multinacionais de agroquímicos, muito mais estruturado em relação a processos e enfim. Mas que eu aprendi também toda essa parte de mudança, de
E graças a Deus consegui me adaptar e me capacitar cada vez mais para dar sequência. Não é à toa que a gente fala, ouse ser o bifol, né? Exatamente. É porque é muita ousadia, né, Fabrício? É muita ousadia para ser o bifoliano. Não é uma tarefa simples, né? Porque é ao mesmo tempo que a gente... O Danilo trouxe vários significados, assim, né, na fala dele. É, e tem uma outra fala nossa lá, que é cuidado com aquilo que você deseja, né? Que pode ser que aconteça, né? Porque todo processo de mudança, ele traz coisas boas e coisas ruins, né? Que afetam a relação, né? O pertencimento, a visão de futuro. Então, acho que o Danilo traz muito desse significado de transformar uma empresa no mercado que se transforma e muda é muito ousado. Né? Isso tem que trazer para nós várias competências que, às vezes, elas estão ali guardadas ou não foram exploradas ou precisam ser desenvolvidas, né? Para que a gente possa sobreviver, né? E poder se enxergar num processo de crescimento como a gente tem. Uma empresa que cresce a uma taxa acima de 30% ao ano. Então, isso traz implicações de várias formas, né? E o Danilo pôde viver muito, junto comigo, obviamente, né? A gente pôde viver muitas dessas fases. Então, acho que, assim, realmente é muito ousado, é muito diferente aquilo que a gente faz. E isso traz muito significado também, né? Porque a gente se conecta muito pelo desafio, né? Onde, quando não tem um desafio, a gente tende a entrar na famosa zona de conforto e o mercado super competitivo. Então, a gente precisa criar um movimento de crescimento para trazer desafio, para trazer oportunidades, para trazer promoção, né? Para que as pessoas possam enxergar nesse modelo de futuro e numa jornada de aprendizado. Né, que eu acho que isso, no fim, é o que o Bifol mais proporciona, assim, para quem pode estar vivendo o que a gente está vivendo, né? Eu brinco que eu vou fazer 3 anos de Bifol, mas às vezes eu tenho a sensação que eu já estou há uns 10 anos na Bifol, porque não existe um único dia igual na Bifol. É, isso é. Não existe. Isso. A gente faz tanta coisa isso. Durante a semana que a gente fala, caramba, eu já fiz tudo isso. Outro dia eu falei pro João, que era nosso aprendiz, depois nós efetivamos ele. Eu falei, João, você já tem uns 2 anos de Bifol? Aí a Agnes, não, mas eu tenho 2 anos de Bifol. Eu falei, caramba, parece que a gente já está aqui há muito tempo, né? E a gente se sente muito parte disso, né? E eu fiz uma brincadeira esses dias, Danilo, com o meu time. Eu falei para eles assim, se vocês fossem personificar o Bifol, inclusive eu quero fazer essa brincadeira com vocês agora. Se o Bifol fosse uma pessoa, Fabrício, quais seriam as características dessa pessoa? Olha, pergunta legal, assim. Seria uma pessoa quase perfeita? Tô brincando, não. Não vou chegar nesse nível aqui no podcast, não, porque temos muito ainda para aprender. Vamos deixar a modéstia um pouquinho de lado, né? Mas acho que, acima de tudo, uma Bifol que ela é muito simbolizada pelos nossos valores, né? Então, quando fala assim, poxa, qual a personagem, o estereótipo de uma Bifol, se a gente pudesse humanizar a Bifol, né? Colocar ali uma humanização naquilo que a gente faz. Acho que ambiciosa, ousado, acho que é uma característica muito nossa, que está muito no nosso valor de nutrir um espírito todo visionário, mundo, né? Que... Então, assim, nutrir esse espírito visionário. Então, o conjunto de valores que a gente tem é algo que eu acho super especial, assim, quando a gente tenta humanizar realmente na prática as nossas ações e, né, a coerência sobre as nossas ações com relação aos nossos valores, ela é muito alta. Então, poxa, desde nutrir um espírito visionário até valorizar as pessoas, a botina amarela, que é a presença no campo, a presença com o nosso cliente, a forma como a gente se relaciona, a forma como a gente tem essa capacidade de envolver as pessoas ao nosso redor. Então, acho que isso é uma característica muito desse bifoliano, né? Que somos nós como um todo. A excelência naquilo que a gente se propõe a fazer, a excelência nos nossos produtos, no processo de qualidade, em inovação, né? De como que a gente tem pensado de uma maneira mais disruptiva, antecipando os movimentos que estão acontecendo no nosso negócio. Eu acho que, assim, os valores da Bifol simbolizam muito esse bifoliano que a gente chama, né? O nosso time, que a gente pudesse transformar o balde amarelo num personagem, eu acho que eu traduziria isso em cima dos nossos valores. E pra você, Danilo? Eu acho que eu tava pensando aqui para dar uma resposta, porque realmente é boa essa pergunta pro Fabrício. Ela é bem complexa. Mexe um pouco com a cabeça, tem que queimar um pouco de fosfato aí para responder. Mas eu penso que, se fosse uma pessoa, seria uma pessoa
muito analítica, certo? Para fazer as coisas assim de forma muito coerente, com muita base, porém é extremamente estrategista. Eu vejo na estratégia da Ubifol, até pelo fato aí de a gente estar hoje com um pé. É difícil, eu converso muito com os amigos, eu participo do mundo, vocês sabem. E eu converso com muitos amigos de multinacional. Nenhuma empresa tem uma estrutura que a gente tem feito o mundo. Então isso é muito estratégico. Então é pensar no futuro mesmo. Uma coisa muito engraçada é que a Ubifol, ela está crescendo muito, mas a gente não perde os valores, né? A gente está sempre mantendo ali as nossas raízes muito firmes. Então acho que essa é uma característica também que é o principal ponto que as pessoas percebem quando vem trabalhar na Ubifol. Caramba, é uma empresa que está voando. Ou acelerando, né, Fabrício? Que vamos falar disso daqui a pouco. Mas que não perde as raízes, né? Eu acho assim, adicionando, tem um ponto também de muita verdade, eu acho, na Ubifol, assim. Isso é uma característica muito nossa, né? E de muito autoconhecimento, seja das pessoas, seja da organização. Então, assim, para a gente poder impulsionar tudo aquilo que a gente quer impulsionar de negócio, a gente também precisa olhar para dentro. E a gente é muito sincero também, né? Eu fiz uma brincadeira no início que, poxa, nós somos perfeitos. Não é que nós somos perfeitos, porque temos várias imperfeições, né? Como qualquer pessoa e qualquer organização. Mas uma capacidade que a gente tem de olhar para dentro também, ela é muito importante. E isso acho que a gente faz de uma maneira super legal, né? Esse olhar para dentro, esse diagnóstico, como a gente olha. Poxa, o que é que precisa? Qual é a dor, né? Onde que está doendo agora? Né? Uma empresa que cresce do ritmo que a gente cresce, onde que está doendo? Exatamente. O que a gente precisa melhorar? Né? Então a gente não se conforma. Acho que esse inconformismo, essa inquietude, esse olhar para dentro, ele faz com que a gente também impulsione aquilo que a gente precisa impulsionar, tracionar em termos de negócio também. Acho que é uma característica aí também desse Ubifoliano nosso. O chip. Uma vez eu fiz uma pergunta para o Fabrício, ele me deu uma resposta, aquela ali foi aí. A gente estava num momento de convenção lá, não lembro o ano, e aí eu olhei para ele assim, acho que foi no momento justamente do início do projeto JK nosso, né? Que era crescer 50 anos em 5, foram 5 anos em 1. Tipo, então nesse momento aí a gente estava já naquele momento assim, do que os hormônios da alegria estavam bem aflorados, a gente vivenciando o momento da confraternização daquele momento lá da convenção. Aí ele chegou perto de mim e disse, Fabrício, rapaz, você é um cara corajoso, parabéns. Porque aí eu acho que eu me posicionei de uma forma que ele falou assim, não, não é assim. Aí, não sei se você lembra disso. Eu disse, como? Ele falou, não, tudo foi feito com muita análise. Então, por isso que eu realmente, assim, a gente tem que ser disruptivo. A gente tem que ser, é o que a gente vê da Ubifol hoje, Fabrício, isso aqui está bem claro. É transparente, porque a empresa hoje é totalmente transparente, todo mundo olha a Ubifol e enxerga uma empresa muito séria, mas ao mesmo tempo é corajosa, né? Corajosa demais e avançada, do jeito que ela avança aí, com bastante análise, né? Mas é um exemplo de coragem mesmo. Eu acho que eu percebo isso, assim, acho que a Ubifol tem uma característica bem legal de que as pessoas se parecem, no sentido de que parece que a minha loucura bate com a loucura da Letícia e a gente consegue fazer um marketing aqui daí. É o momento. O momento de falar isso pro Big Boss. Mas eu acho que é isso, assim, de trazer ideias inovadoras, de trazer coisas disruptivas, igual vocês estão falando. E acho que a ideia também, só pra gente ir concluindo o que a gente tá conversando aqui, de trazer o Danilo, de trazer você, é mostrar esses dois lados da dificuldade, assim, a trajetória do Danilo, né, de vir trilhando a dificuldade, vencendo, e mesmo assim acreditando no trabalho que está sendo realizado e no que está vendo, né, palpável, de forma palpável, e o Fabrício trazendo a estratégia, você a execução, assim, então acho que é muito legal mostrar para o público, legal. Mostrar para os clientes, assim, como que como são essas mentes, né? Das pessoas que estão por trás e que estão fazendo o biagro, né? Hoje aqui, bem no fundo. Mas é isso, assim, transformando aí a empresa que era uma só
uma plataforma de soluções especiais, né? Então acho que é feito por pessoas, assim. Uhum. Então acho que por isso trazer vocês dois para conversarem hoje. Legal, legal. Tem foi bem história, decorado, né? Na hora do Ubi Água eles colocaram. Você viu, né? Bem na hora que eu falei aqui, ó. Deu certinho. Gente, assistam no YouTube, pra quem tá escutando, pra eu poder ver esse momento aqui. Esse aí tem que fazer uma... Você viu, uma, né? Tudo uma... pensado, tudo planejado tudo... aqui. Tem que fazer os cortes aí. Quem aí sabe desse... faz ao vivo. Né? É. Ô, Fabrício, e agora a gente falou muito do Fabrício, né... presidente da Ubifol, mas e o Fabrício pessoa física? Qual é o momento que você desestressa, o momento que você coloca toda essa energia e que você pensa fora da caixa? É legal, assim, o mundo que a gente vive sempre é muito exigente, né, assim, responsabilidade, trabalho, rotina, sempre a gente está sempre ligado e conectado. E, obviamente, as grandes ideias surgem no momento em que você não está tão focado assim, apesar de nunca poder desconectar, né? Uhum. De manhã até a noite a gente está sempre envolvido em alguma atividade. Mas o Fabrício é uma pessoa super normal, assim, a gente, eu tenho um ponto, assim, a gente tem que desromantizar, sabe? Os grandes apelidos, né? O CEO, o presidente, o vice-presidente, no fim, a gente é, né, todos nós somos seres humanos, temos as dores, temos os medos, as aflições. Então eu tenho muito isso, assim, né, de desromantizar tudo isso. Conheço vários, né, grandes caras, né, grandes profissionais, e a gente tem que olhar sempre. Então o Fabrício é uma pessoa super normal, que adora tá em casa, tá com a família, tá confraternizando, tá junto com os amigos, tá passeando, tá viajando. Eu acho que isso faz parte. Tá pilotando, assim, e acelerando, né, Fabrício? Tem o lado do automobilismo. Mais uma vez, coragem. Né? Ousadia, né? O lado do automobilismo, assim. Que é algo que não é tão recente, né? Eu fiz a minha estreia pela Porsche Cup agora, tem um mês, mais ou menos, aproximadamente um mês atrás. É um carro de corrida, um carro super esportivo. A gente fez a estreia no Autódromo do Velocitá, em Mogi Guaçu, mas desde 2015, né? Então, assim, acho que um pouco também do meu modelo mental, assim, de estar sempre olhando esse futuro, né? Então, eu sempre fui uma pessoa super apaixonada por carro, por automobilismo, por Fórmula 1. Sempre pude, né? Quando tinha a oportunidade de estar perto, eu queria estar perto. Em 2015, eu fiz meu primeiro programa de pilotagem. Para quem dirige, acha que pilotar é melhor, mais fácil, né? E fui lá, fui para São Paulo, fiz meu primeiro programa de pilotagem e eu vi que eu não sabia nada, né? Foi uma frustração, assim, enorme. Assim, eu falei assim, nossa, eu não vou dar conta de mexer com esse negócio, né? Eu falei assim, eu vou fazer diferente, vou dar um passo atrás, o que não é um passo também atrás. Comprei um kart, falei assim, eu vou aprender a andar de kart, né? Eu fui aprendendo a andar de kart, andei 5 anos de kart aqui em São Paulo, lá em São Paulo, na Granja Viana, e que é um desafio enorme, né? Assim, um esforço físico enorme, assim, kart realmente é um esporte que te exige muito, né? E mais recentemente eu migrei para o automobilismo de turismo, né? Que são carros de competição, até que essa semana, mês atrás, eu fiz a minha estreia na Porsche Cup. E assim, acho que todo esporte de alto performance, alto rendimento, a gente sempre faz muita analogia, né? Uhum. Eu sempre busquei fazer isso para trazer esse espírito esportivo e esses aprendizados também para o nosso dia a dia, né? Que é super importante a gente olhar para esses exemplos e poder praticá-los também no dia a dia. Eu acho que o automobilismo, para mim, é muito isso, né? Ele fala de planejamento, ele fala de disciplina, ele fala de confiança, ele fala de coragem, de dados, quando você tem que voltar para a tela do computador e analisar a telemetria para entender onde que você pode ir melhor, né? Uhum. Longo prazo, né? A visão, né? A gente fala muito que no automobilismo você não pode dirigir olhando para baixo, né? Você tem que dirigir olhando para a linha do horizonte, né? Então, o que está no seu horizonte, né? Como é que você está antecipando a próxima curva? Você está olhando para baixo só para o curto prazo, você não sabe o que pode estar vindo ali na frente. Então, levanta o queixo e olha para a curva que você precisa fazer melhor, que você vai conseguir fazer essa curva melhor. E assim também no ambiente de negócio, na nossa vida pessoal, é naquilo que a gente pode fazer sempre de melhor, né?
Nossa, o automobilismo é esse momento assim, que eu me conecto realmente, porque te exige um nível de concentração enorme, de planejamento, de disciplina, né, de sono, de ter que dormir bem, de ter que acordar bem, de você ter que pensar nos movimentos que você tem que fazer no dia da prova. Então, assim, para mim tem sido uma experiência sensacional. Assim, acho que é algo para mim muito único, muito especial. E que, quem sabe, aí a gente vai aprendendo. Também tem uma jornada de aprendizado, né? Então, nós estamos sempre aprendendo. Exatamente. Estamos sempre buscando desafios novos, sempre aprendendo. E aí, quem sabe, daqui para frente isso vire algo mais sério aí, a gente possa caminhar nessa jornada do automobilismo também. E a Mariana vai lá com você, a Mari na torcida. Vai. A Mari vai. É super parceira, minha esposa. Ela vai, torce, acompanha, fica de olho no painel ali eletrônico, mede meu tempo. Olha, você foi menos, você foi mais, mas está sempre junto. Anota, por favor, que eu sou muito fã do Hamilton. E aí, se um dia a gente for fazer alguma coisa com ele... Vamos chegar em Interlagos, junto com o Fabrício, né, Agnes? Por favor, é um baita multicampeão de Fórmula 1. Mas é isso. E para você, Danilo, qual o seu momento, nosso gerente da... Momento pessoal? Exato. Ah, pessoal, eu sou muito família, né? Tenho uma família maravilhosa, 3 filhos. Estou em outra fase, né? Meu filho mais velho tem 20 anos, está na faculdade. Tenho 2 mais novas, 16 e uma de 11. E uma coisa que eu gosto muito de fazer, assim, fora estar com a família, aproveitar esses momentos familiares, é tocar violão. Olha só. Aí eu gosto muito de música, né? Eu sou muito fã de música, então sempre fico pesquisando novas bandas. E eu gosto muito da cultura que a gente tem lá no Nordeste, chamada Mangue Beat, que são bandas alternativas. Que legal! Eu sou muito fã, então... Fala uma banda, pelo menos, pra gente aqui, ó, encerrar esse bloco com a música dessa banda. Você pode colocar uma música de Ed, uma banda chamada Ed. Tá bom. Recife. Vamos encerrar muito o bloco boa. Então ao som de Ed. Perfeito. Só letra Ed. Eddie. Eu vou te falar que o Danilo é o gerente que tem o melhor gosto musical da UBF. Eu concordo. E eu não vou falar que eu ia falar das regionais favoritas, mas eu vou deixar para outro programa. Pelo amor de Deus, né? Cordel da Nutrição. Tá entra nas cabeças. Tá entre cabeças. É que ela gosta de piseiro, viu, Danilo? Ela gosta de dançar piseira. Não vou falar mais sobre, porque eu não quero causar confusão. É isso aí, bom demais, viu? Vocês estão de parabéns aí pelo movimento, pela ideia. Acho que vai trazer assim um momento de muito assim compartilhamento, né, das pessoas que fazem a nossa Bifol, nossa UBiAgri, né? Fantástico. Isso aí. Que legal. E vamos convidar o pessoal então. O nosso programa vai estrear oficialmente sexta-feira, 12h, vai ao ar. Então convido o pessoal para assistir. Ótimo. O nosso podcast. E em breve teremos mais convidados, né? Exato. Compartilha, curte, posta, reposta. Olha que blogueiro arrasta maravilhoso, pra cima, gente! Arrasta pra cima, arrasta que o Fabrício tá falando, gente. E aí, assim, 12h no YouTube, sexta-feira. Todas as plataformas, Spotify, Deezer, falando aqui. Todas as plataformas de stream. Isso. E nas redes sociais também, Instagram, Facebook. A gente vai postar algumas coisas lá. Então, assim, todo mundo assistindo com a gente, acompanhando. No Spotify com o vídeo também, não? Não, aí no com vídeo só no YouTube. Ô, Danilo, e eu quero ver esse podcast chegar lá no Nordeste, hein? Vai, e bombar, vai, hein? Vai bombando. É animado. Gente, muito obrigada pela presença de vocês. Em breve teremos outras conversas, né, Agnes? Com Vamos levar esse podcast pro Nordeste também, Danilo? Seu Luiz prometeu. Seu Luiz da Terra. Certo. Já vamos mandar um recado pro seu Luiz aí, que com certeza vai assistir a gente. O Zé Luiz vai ganhar uma camisa, pelo que eu fiquei sabendo, né? Que o Zé, eu acho que ele vai estar assistindo esse podcast aqui. Eu soube ter uma camisa assinada pelo goleiro Marcos, do Brasil. Goleiro do Penta, viu, seu Zé? Direto do Agri Show, viu? Fiz questão de autografar lá pra ele, ó. Porque ele prometeu, Fabrício, que a próxima vez que a gente for pra Maceió, ele vai levar a gente lá na casa de praia dele, não foi, Danilo? O Zé. O Zé Luiz? Ele tá me devendo essa promessa também. Ah, então pronto, mais um, viu, seu Zé Luiz? Zé, você tá me devendo. Vamos, Zé. Aproveita. Tá me devendo esse almoço aí na sua casa de praia. Eu quero contextualizar também, porque na UBFOL, e aí o público não sabe, né?
que a gente tem o nome de cada regional, porque a gente está presente no Brasil inteiro e no Paraguai. Então, cada regional tem seu nome. E a regional do Danilo, que o Danilo faz a gerência, é a Cordel da Nutrição. Exato. E eu adoro esse nome, porque eu acho que, além de regionalizar, fala sobre a cultura nordestina, né? A literatura de cordel, e que eu sou apaixonada, e que eu acho muito legal. Então, trazer isso também para o UBFOL mostra que a gente tem uma característica totalmente diferente, mas respeitando a essência aí dos nossos valores, da personificação aí do que a gente e é. E o significado a gente quis trazer assim... O cordel é um verso com sintonia, né? Bem analisado. E aí a gente traz esse conceito para a nutrição de plantas. Então essa foi a ideia. Legal demais. Muito criativa essa regional, né? A pergunta que até a Letícia tinha dado antes da gente começar. É Ubiprosa, que é o nome. Prosa é uma coisa bem mineira. Se fosse lá no Nordeste, qual o nome você daria para o nosso podcast? Eu tenho que pensar, viu? Tem que pensar, viu? Eu tenho que consultar os universitários, viu? Então tá bom, fica pro próximo. Fica pro próximo, então. Próximo eu trago o recadinho do Danilo aqui de como ficou o nome do Ubiprosa. É isso, gente. Obrigado, muito obrigado. Obrigado, Agnes. Obrigado, Letícia. Parabéns. Muito obrigado, foi uma honra. Obrigado, viu, gente. Foi um prazer exato. Parabéns. A feira tá maravilhosa. Obrigada. Eu já tô.